Godzilla vs. Destroyer, ou se você preferir a pronúncia japonesa como eu, Godzilla vs. Destroyer. Esse é o último filme da era Heisei, e é considerado por muitos até hoje um dos melhores filmes do Rei dos Monstros. Definitivamente um dos filmes mais sombrios de toda a franquia, e que fecha muito bem a história dessa segunda série de filmes. E já no começo do filme, a própria aparência do Godzilla já chama a nossa atenção. Ele está todo vermelho, incandescente e soltando fumaça. O mesmo acontece comigo quando eu como comida apimentada. Bem, mas o que está acontecendo pra valer é que o Godzilla absorveu tanta energia ao longo da vida que seu coração, que funciona como um reator nuclear, está derretendo. E caso esse derretimento não seja controlado, Godzilla poderá explodir e incendiar a atmosfera terrestre, eventualmente matando todo mundo no processo. A G-Force propõe recriar o Oxygen Destroyer para matar o Godzilla antes dele explodir. Porém, algumas pessoas se opuseram à ideia porque recriar o Oxygen Destroyer poderia ser o início da criação de novas armas mais poderosas e destrutivas que a própria bomba atômica. Ah, tá bom, então peraí, deixa eu ver se eu entendi. Tudo bem criar naves armadas com lasers, bombas, mísseis, sem contar um robozão armado até os dentes, mas recriar o Oxygen Destroyer é o começo do fim. Muito bom ver que essa preocupação humanitária só veio agora. Mas por falar em Oxygen Destroyer, no local onde o primeiro Godzilla foi derrotado são encontrados dos micro-organismos do período pré-cambriano mutados pelo Oxygen Destroyer. Esses organismos são levados para um laboratório para serem estudados, mas conseguem fugir e começam a comer um monte de peixe em um aquário da cidade. E por algum motivo, o guarda do aquário reage assim. Para de rir, pô, o cara perdeu o peixe. Esses micro-organismos começam a evoluir rapidamente, a ponto de ficarem do tamanho de uma pessoa adulta. E então, eles começam a invadir a cidade. O exército é enviado para caçar esses bichos em uma cena eletrizante que parece uma versão filme B de Aliens. Algumas pessoas dizem não gostar muito dessa cena porque ela parece estar meio fora de lugar, mas foda-se, eu realmente gosto demais. E por falar em Alien, tem até uma hora que um desses monstros mostra sua boca dentro da boca. É ótimo. Enquanto isso, Godzilla começa a se mover em direção ao Japão, e para impedir que o exército tenha que enfrentar outro monstro além das versões piratas do Alien, o Super X-3 é enviado, mas diferente dos seus últimos modelos que só davam uns tirinhos e aí explodiam, essa nova versão da nave possui armas criogênicas, que são capazes de praticamente congelar o Godzilla. Achou que eu tava brincando? O exército continua a enfrentar os monstros que começam a se fundir até ficarem bem maiores, podendo até mesmo começar a voar. Ok, isso tá fugindo um pouco do controle, mas felizmente o Baby Godzilla, que agora se chama Godzilla Jr., que está bem maior e finalmente parecendo um pouco o Godzilla de verdade, aparece para enfrentar essas criaturas. Por mais que ele esteja conseguindo enfrentar seus oponentes à altura, a luta é brutal. O monstrão derruba um prédio em cima dele e, em seguida, enfia sua segunda boca no peito do Godzilla Jr. Caralho! Mesmo assim, o Godzilla Jr. torra ele com sua baforada atômica. O Godzilla pai se liberta do gelo e se move em direção ao filho pra, sei lá, comemorar que ele conseguiu matar um monstro sem ficar choramingando no processo. Mas aí... Destroyer, ou Destroyer, aparece em sua forma final, que parece a caralha de um demônio do inferno. Meu Deus, esse bicho é praticamente um anticristo. Ele tem até um ânus no abdômen. Destroyer agarra Godzilla Jr. pelo pescoço e o joga em cima de um prédio, praticamente o matando. E em seguida, parte para sua luta com o Rei dos Monstros, e é uma luta mortal. Destroyer descarrega seus poderes no lagartão e até mesmo humilha ele quando o arrasta de um lado pro outro. Dá pra sentir que o Godzilla está sucumbido de fúria, e essa mesma fúria é descarregada em Destroyer. É uma luta emocionante, e não se esqueça, Godzilla está derretendo e pode explodir a qualquer momento. Godzilla tá tomando uma surra real, até que surpreendentemente o exército começa a ajudá-lo na luta. E olha que coisa, é o exército que eventualmente acaba conseguindo derrotar o Destroyer. Mas também, depois de tanta porrada com o recheio de fúria do Godzilla, até eu, né? Depois de derrotar Destroyer, talvez temos uma das cenas mais tristes da franquia, que real me arrancou lágrimas quando eu assisti esse filme pela primeira vez. Godzilla começa finalmente a derreter, e o exército usa suas armas criogênicas para esfriá-lo, impedindo que seu derretimento destruísse o mundo. Sua morte deixa Tóquio completamente irradiada. Porém, essa radiação logo começa a desaparecer, e vemos Godzilla Jr., que absorveu toda a energia do pai, emergir em sua forma adulta.
O filme termina mostrando cenas de todos os filmes da era Heisei. E bem, realmente é um final bem emotivo para um filme de Godzilla. Não é à toa que os fãs dizem que esse é um dos melhores filmes da franquia. Fechou muito bem a era Heisei, série essa que muitos consideram ser a melhor série de filmes do Rei dos Monstros. E eu sou uma dessas pessoas, mas definitivamente, essa não seria a última vez que veríamos o Rei dos Monstros. Curtiu esse vídeo? Então por que não compartilha com a galera para ajudar a divulgar o canal? E se você ainda não conhece os filmes, curtas e webséries da Deslegendário, por que não dá uma checada?